muito feliz de estar de volta para Integrar na Praça, nessa edição agora aqui na Firmina Santana, nesse espaço tão democrático, né, que a gente pode receber pessoas de todos os cantos da cidade. É uma alegria, de fato, muito grande. A gente ficou 2 anos sem poder viver esse momento que a gente está vivendo agora. E a gente só está vivendo esse momento agora, é importante dizer, porque a gente tem muitos parceiros nesse projeto, né? O Integrar e o Integrar na Praça são atividades que só existem porque existem parceiros que acreditam nas mesmas coisas, acreditam no poder da transformação através da cultura, acreditam no meio ambiente, acreditam na geração de trabalho e renda, acreditam que construir junto é o melhor caminho para uma sociedade melhor. Casa cheia, praça cheia, muita interação, muitas atividades para todas as idades, para toda a família. Então, para a gente, é uma realização, é uma sensação de missão cumprida e de sonho também realizado por estar de volta. Joga de latim. Participar no Integrar da Praça foi maravilhoso. Estou gostando demais, espero que todo mundo dê valor nesse evento maravilhoso que está sendo para nós. E depois de 2 anos sem integrar, né, isso é demais. Eu simplesmente estou amando as oficinas que teve hoje, as comidas. Um misto, né, de culturas, tem variedade de muitas coisas, de esporte, de lazer. Estou encantada assim, com cada detalhe, a delicadeza que foi feito o evento. Sensacional, sabe? Ver isso aqui, a estrutura como é que tá e do jeito que a gente chegou aqui também foi muito bom, foi muito acolhedor. Mais uma vez a orquestra de Ouro Preto tocando Beatles e pintando Beatles, cara, foi surreal, foi muito bom. Eu fiquei arrepiada assim o show inteiro. Troca de energia, isso é uma coisa que a gente estava esperando muito para acontecer. E realizar esse sonho de fazer Beatles aqui em Paracatu foi uma alegria assim, enorme, né? Eu estou muito feliz mesmo, espero voltar, né, o mais rápido possível.